Nessa última quarta-feira, 13, foi realizada a reunião com pais e responsáveis de aluno da escola Tia Mábia. E toda a equipe de professores estiveram presentes. É muito importante, né, essa reunião com os pais, porque esse contato com os pais, com os professores, é muito importante para saber como os filhos estão. E a Tia Mábia, ela sempre tenta, sempre que possível, fazer com que seja possível essas reuniões. Ederson, que é pai de aluno, acompanha sempre seu filhão na vida escolar. É a grande importância de estar acompanhando o seu filho no período escolar, é você estar sabendo como está sendo o desenvolvimento dele, o que está acontecendo de diferente na vida dele, né, quais são os progressos. E na realidade a escola é uma extensão da casa da gente. A gente ensina, disciplina em casa, dá as bases, mas na escola acaba de formar o caráter, porque lá tem os companheiros, tem os colegas. Então, na realidade, ele aprende a viver em grupo. Dentro da família, juntamente com a gente tem uma criação, mas na escola tem uma outra criação que já reúne com outros alunos, com outras pessoas, que acaba formando o caráter do aluno também. A diretora Mábia resumiu todo o cronograma do ano letivo junto aos pais e alunos. Trazemos para os pais o calendário letivo de 2019, a importância das atividades e as programações dessas atividades no decorrer do ano, e a importância e a reflexão do ser humano que queremos formar para o futuro, né? E é uma reflexão que devemos fazer continuamente. Qual indivíduo eu quero formar? E nisso, orientar para a formação dessa criança.